Oh, baby, oh, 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 oh. Hipnotiza em slow, oh, oh. Ela pede, nem penso, let's go, oh, oh. Perdidinho na festa, eu vou, só quero viver. Vai, não para, só vai, arranca. E a mão, família, e a mão, e a mãozinha, rapaziada, da mão na fé, família. Mão pra cima, caí, mano. Vai tomar rima de presente, adivinha, nem é Natal. Eu sou o cara que há muito tempo no seu flipper é meu único rugal. E na sua quebrada cê vai tomar um pau, igual na seletiva regional. Eu quero ver você fazer e não só falar aqui nesse RAP. Porque falar é fácil, vou intercalar. Por isso mesmo que na batida eu vou te bater. Sabe por quê? Eu chego fazendo. Agora, mano, eu te espanco por seu freestyle já tá a mil. Você distribui tênis na quebrada. Eu ganho o campeonato e é tênis no fio. Tênis no fio, e quem pisou, porque isso ninguém viu. Você tá jogando seu parte, tênis pro pote. Tem vários menores descalço morando no Brasil. Que adianta, ô planta, você é uma anta. Não tá entendendo, falei muito fácil, difícil é fazer. Agora eu entendi porque você não tá fazendo. É, realmente, mano, tênis no fio, e ninguém viu. Olha como eu vou te batendo agora, mano. Vou te explicar que agora a adrenalina aqui já tá a mil. Sabe por que o sangue subiu? Na verdade, mano, agora o freestyle tá a mil. Na verdade, mano, realmente ninguém viu, mas só que o boot rasgado, você também não viu. Eu também não vi, porque eu não tenho o que ver. Eu não sou da sua família, eu não sou seu parente. Eu tenho um sobrinho e família pra alimentar. Então eu quero que sempre a minha família tá presente. Não vi sua história, você não vi a minha. Na verdade eu não vi a história de ninguém, porque eu sei bem que só eu posso fazer por mim. Nessas horas que nós vem aqui. Cala a boca que cê tá cuspindo na minha cara. E mano, agora é a rima freestyleira. Na moral, tá cuspindo na minha cara. Você é MC soltando saliva, você é uma cachoeira. Entendeu? Por isso que eu já tive fazendo. Nessa fita, mano, aqui cê tá à toa. Na verdade, cê fala que vai ajudar os menores da quebrada. Você é hipocrisia em pessoa. Aê, vamos lá então. Eu quero ouvir muito barulho para o JP. Eu quero ouvir gritos pra você que ouviu as rimas do PH. Mano, na moral, família. Ô, oh, foco na votação aí. Tô vendo muita gente bom conversando, dia, mano. Dia. Vou chamar pelo nome, certo? Aí, mãozinha direto. Mamãe segura pro JP, por favor. Certo, eu vou começar desse canto aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 22, 23, certo? 24. Amém. 24. 24 mãos para JP. Uma mão segura para o PH, família. Uma mão segura, por favor. Vou começar daqui agora, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. É isso, 21. É isso, por 3 mãos, JP 1-0, mas a gente tá perdido. Porque é tudo que vai! Boa! DJ, tudo no seu nome. DJ, geral, caralho, tentou o grito novo, já não tira o que é o grito do alto, hein? Vamos pra cima, rapaziada! Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Até ele caralho! Até ele caralho! Até ele caralho!
sereno. Isso é rima, mente e brasa. Mano, antes de você andar com seu Air Max, tem que andar em chão de brasa. Eu andei por muito tempo, inclusive você era um fã. Desculpa pela saliva, é que eu sou monstro, então sou próprio Sullivan. Você não entendeu? Isso é o divã. Mas por isso minha rima é ativa. Eu não quero ver o boot no pote, quero no seu tênis a perspectiva. Você é o Sullivan, vou te explicar aqui agora nessa fita até amanhã. Sabe por que eu vou te bater? Depois vou fumar um tabaco até me sedar. Na verdade, mano, o que eu chego fazendo agora aqui, o rap é discreto. Se você é o Sullivan, atrás da porta é jab direto. É que eu sou concreto. Você é concreto, percebi que em quesito de punch é discreto. Porque você é homem morto, ou homem torto, e eu ganho só com papo reto. Meu dialeto é sincero, meu dialeto eu não espero. Na praça pública, posso ser Sullivan ou Michael Azaf, que um olho, pois a visão é única. Eu sou um homem torto, rimando agora, te explico aqui na improvisada. Só que agora eu vou te entortar e eu vou ficar reto. Sabe como? Te dando porrada. Entendeu? Por isso que eu te vou fazendo agora. Nessa fita aqui, eu sou discreto. Realmente eu sou discreto, porque eu sou homem torto, mas com papo reto. Foi o que eu disse, então usa minha construção pra ver se você usar como punch. Você é o inabalável homem das neves que tá usando meu floco de neve em avalanche. Pra mim, isso aí é nada roubado. Pega porque é baba ovo. 6 meses atrás eu te bati e depois toma aula de novo. Aê, na moral, mano, por respeito a essa batalha, eu quero ouvir muito mais barulho. Vamos lá então, mano, por aí a gente começa aqui. Eu quero ouvir muito barulho pra quem gostou das rimas do PH. Certo? E muito barulho para o JP. Pela concepção da plateia, JP, certo? Próxima fase. Aí, muito barulho aqui pro PH e pro JP.